Boa tarde aos torcedores ligados na Botafogo TV. Estamos no ar, direto do estádio Nilton Santos, para a apresentação oficial do novo treinador do Botafogo, Marcelo Chamusca, também presente, presidente do César Melo, diretor de futebol, Eduardo Freeland. O presidente vai fazer um pronunciamento, em seguida, Freeland também vai falar, e aí sim, professor Chamusca, pela primeira vez falando como treinador do Botafogo. Presidente. Obrigado. Bom, caros botafoguenses, hoje, com muita satisfação, estamos apresentando oficialmente o nosso novo treinador para as próximas temporadas, Marcelo Chamusca. Dentro desse modelo de profissionalismo que nós estamos implantando no clube, o Freeland e a comissão técnica fez uma avaliação minuciosa para finalmente chegar ao nome do Chamusca. Então, sendo assim, sem mais delongas, eu quero dar as boas-vindas ao Chamusca, desejar muito sucesso para ele e que a torcida botafoguense tenha muitas alegrias. Muito obrigado. Boa tarde a todos. É com muita satisfação que a gente recebe o treinador Marcelo Chamusca a partir de hoje aqui conosco. A gente tem, integrando a comissão técnica, Caio Altuori como auxiliar e Roger Gouveia como seu preparador físico. A gente está muito satisfeito com a nossa escolha. A gente tem certeza que o trabalho vai surtir efeito, vai trazer os resultados que desejamos para a temporada. A escolha foi uma escolha, como o presidente colocou, que levou um processo que a gente levou em consideração vários pontos, né? O Marcelo Chamusca tem na sua trajetória, a maioria dos clubes que passou, ele alcançou um percentual de resultados que o colocariam no acesso também conosco, então isso foi levado em consideração. E a experiência na competição alvo, que é o acesso para a Série A no final do ano, que é a Série B, também tem grande experiência e muitos bons resultados. E um ponto que para mim e para o que o clube pensa é fundamental, é a pessoa que o Marcelo Chamusca e sua comissão, as pessoas que atuam nessas funções, mas que são fundamentais também enquanto seres humanos, né? Pessoas do bem. E isso faz parte também de uma escolha como essa. Então, a gente tem certeza que com os números que ele entrega, com as pessoas que eles são, a gente tem certeza que vai ter um grande ano pela frente. Então, parabéns, seja muito bem-vindo, Caio, Roger e Marcelo. A palavra está com você. Professor Chamusca agora recebendo a camisa do Botafogo. Posando para as fotos. Agora sim, professor, fazendo um breve pronunciamento como treinador do Botafogo oficialmente. Em seguida, a gente abre as perguntas dos colegas de imprensa. Boa tarde a todos. É uma satisfação muito grande estar falando pela primeira vez como treinador do Botafogo. Queria primeiro agradecer ao presidente e ao Eduardo pelo convite e a oportunidade de trabalhar num clube com a história e a grandeza do Botafogo. Agradecer a confiança da diretoria também no nosso trabalho e prometer muita entrega, muita dedicação e me entregar diuturnamente para que nós possamos conquistar juntos os objetivos principais do Botafogo para essa temporada. E muito bem alinhado, inclusive, com a diretoria, o objetivo principal é o acesso à Série A do Campeonato Brasileiro. Então, eu estou muito feliz, muito motivado, muito consciente do desafio que nós vamos enfrentar, mas com uma empolgação muito grande pelo momento que o clube está vivendo e por essa mescla que
é a história do clube e a grandeza do Botafogo com a profissionalização e o projeto que foi oferecido para nós, eu como treinador e a minha comissão técnica para 2021. Foi essa mescla de grandeza com profissionalização que fez com que a gente aceitasse de pronto e estamos aqui para iniciar a nossa trajetória. Muito, muito obrigado à diretoria, ao presidente e, como eu falei no meu início, vamos nos dedicar em busca dos nossos objetivos. Oi, Chamusca, boa tarde. Roberta Barroso, da ESPN Brasil. Bom, você tem 4 acessos no currículo. Como é que você pode contribuir para essa fase do Botafogo que vai lutar pelo retorno para a Série A do Brasileirão? E o que você pensa para a montagem do elenco? Obrigada. Boa tarde, Roberta. Eu acho que eu posso agregar muito pelo conhecimento que tenho da competição, que é a mais importante para nós, a agregar nesse momento importante, que é junto com o Freeland e os departamentos, que também devem ter uma participação direta na montagem do elenco para a temporada. Conhecimento que tenho e os números que já foram falados em relação aos meus trabalhos nos clubes onde passei, é muito importante, nessa competição principal, que é a Série B, você ter um elenco competitivo, equilibrado, com uma boa média de idade e o clube com uma boa organização. E eu acho que são fatores que fizeram com que eu tomasse a decisão de aceitar esse desafio no Botafogo. O que eu espero na montagem do elenco? É um elenco equilibrado, com uma boa média de idade. A gente já fez esse levantamento em outras oportunidades. A importância de você ter uma média de idade interessante, já que a Série B é uma competição que tem as suas peculiaridades, e a gente tem que ter muita atenção em relação a isso. Mas montar uma equipe competitiva, uma equipe que seja equilibrada e que a gente consiga ter os resultados que nos levem ao principal objetivo, que é o acesso. Boa tarde, Chamusca. Aqui é o Sidão Marinho, da Rádio Transamérica. Queria que você falasse um pouco sobre o perfil do elenco do Botafogo que vai disputar essa próxima Série B, do que você já está pensando. Já teve alguma conversa com o Eduardo Freeland, também com o presidente do Césio Melo? Vai pedir algum jogador em específico? Vai ser um elenco com um perfil mais jovem, mais experiente? Qual é o elenco que você acredita que pode ter o melhor resultado numa Série B do Campeonato Brasileiro para buscar o acesso para o ano de 2022? Obrigado. Bom, boa tarde. A ideia, e eu já venho conversando desde sexta-feira com o Freeland em relação ao planejamento, a montagem, elenco. Então, a gente já se antecipou, eu cheguei hoje aqui no Rio, desde das 8 horas eu já cheguei aqui no clube, peguei um voo de madrugada de Salvador para cá. Nós já iniciamos e já estamos tratando em relação à permanência de atletas, nomes para que a gente possa contratar, de fato, concretização de algumas conversas e algumas contratações que o clube já tinha iniciado. A gente está participando efetivamente desse processo. E a minha ideia, na verdade, claro, a gente sempre, por eu ter um bom conhecimento de mercado, e eu acho que esse foi um dos motivos também que a diretoria buscou o meu nome, por eu conhecer bem a competição. Esse ano tem uma situação atípica, mas ela é interessante. Eu iniciei a temporada na Série B e acabei terminando na Série A, então isso faz com que eu conheça bem as duas principais divisões, acompanho bastante as outras divisões também, Série C, Série D, já transitei em algum momento, e a gente tem uma condição de participação nessa montagem, e é isso que a gente está fazendo, para que a gente possa montar uma equipe competitiva, um bom elenco, com boas peças, com reposição, bem equilibrada, que tenha performance nas fases que são importantes do jogo, e que a gente possa, acima de tudo,
ter uma equipe competitiva que traga os resultados que todos esperam, principalmente o torcedor. Boa tarde, Chamusca, Júlia Camacho, da página Bota Press. Durante essas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro, a gente viu o Botafogo utilizando muitos meninos da base, e isso agradou bastante a torcida alvinegra. Eu gostaria de saber, com relação a isso, se você continuaria o trabalho com os meninos da base, você manteria eles no elenco, porque, tendo em vista, eles têm mostrado uma certa vontade e uma certa disposição nesse final de campeonato. Boa tarde, Júlia. A nossa intenção é manter esse olhar e oportunidades aos jogadores que são oriundos da base. Eu iniciei a minha carreira como treinador de futebol em 1994, como treinador do Sub-17 do Vitória, e trabalhei durante 8 anos com divisão de base. Então, eu tenho um bom conhecimento dessa área, tenho um olhar muito sensível à característica e ao talento dos jogadores jovens. Se você fizer um levantamento, eu acho que em 100% das equipes onde passei, eu sempre dei a oportunidade e lancei jogadores, e ajudei não só no processo de montagem com a utilização de jogadores de base, mas também trazendo retorno de investimento para o clube, que eu acho isso muito importante também. Então, a minha ideia é, dentro dessa, e quando eu falo a palavra equilíbrio, é você saber mesclar jogadores experientes, jogadores de uma idade ali, com um nível de maturidade um pouco mais alto, mas com uma experiência e uma rodagem que possa ajudar, junto com jogadores jovens, que vão fazer com que o Botafogo não só crie uma identidade competitiva, porque eu fui atleta de futebol, joguei quase 10 anos entre divisão de base e profissionais, quando comecei minha carreira no Bahia, e sei da importância de você ter uma identidade quando você inicia no clube. Então, acho muito importante o que o Botafogo vem fazendo nesses últimos jogos, e tenho a certeza que a gente vai valorizar, sim, e procurar oportunizar, claro, desde quando o atleta tenha talento, o atleta tenha compromisso, tenha personalidade, que a gente sabe o peso da camisa do Botafogo, então é importante que o atleta coloque a camisa e tenha personalidade para jogar e performar, mas tenha certeza que a gente vai ter um olhar diferenciado e vai manter essa filosofia agora do final do campeonato, que eu acho muito importante para o crescimento do clube. Boa tarde, Chamusca, aqui é o João Alexandre do Lance. Primeiro, bem-vindo ao Botafogo e boa sorte nesse novo desafio. Então, eu queria saber o que você achou dos reforços encaminhados do Botafogo até aqui, e agora que você vai ter um dedo na escolha, quais posições você acredita que precisam ser reforçadas? Muito obrigado. Boa tarde, João. Na verdade, nós temos um reforço anunciado, que é o Ronald, né? Gostei muito da contratação do atleta. Fez uma Série B muito qualificada. É um atacante de velocidade, que tem um poder de transição muito interessante. Inclusive, em um dos jogos que eu comandava o Cuiabá contra o Botafogo de Ribeirão, lá em Ribeirão, o jogo foi 1-1, o Ronald fez o gol, inclusive. Espero que agora, do meu lado, ele possa fazer também, isso vai ser muito importante. Mas eu gostei muito da contratação e tenho o meu aval. Tem mais alguma coisa na pergunta? Boa tarde. Não, né? Só isso aí mesmo. De Marcelo Chamusca, Carlos Eduardo Sangeneto, para o Fogão Net. Marcelo, antes de mais nada, boa sorte no comando do Botafogo. Marcelo, minha pergunta é em relação a reforços. O torcedor do Botafogo, nesses últimos dias da temporada 2020, tem acompanhado no noticiário que o clube já se movimenta no mercado em busca de reforços. Já acertou com alguns jogadores, já deixou encaminhada a contratação de outros, e já fez até o anúncio do atacante Ronald. Gostaria de saber qual é a sua participação efetiva nessas últimas negociações por reforços para a temporada 2021. Os nomes têm passado por você, como você está envolvido nessas negociações. E se você já fez um diagnóstico da equipe para 2021 e se
se você já fez, se você vai privilegiar algum setor aí para ser reforçado do time. Qual é a sua primeira análise da equipe, do que ela está precisando para começar a temporada? Muito obrigado. Carlos Eduardo, boa tarde. Essa é uma 3 em 1, então eu vou responder em partes, né? Em relação à primeira pergunta, todos os jogadores que já foram contactados e foram... Eu até já respondi que a partir de sexta-feira nós já começamos, mesmo por telefone, a planejar e até acelerar um pouquinho algumas situações de contratações. Mas todos os jogadores que estão sendo contratados, eles estão vindo com o meu aval. Já existia, claro, alguns jogadores que o clube já vinham trabalhando e conversando, mas todos jogadores muito interessantes e acho que são jogadores que vão agregar e são jogadores com um perfil muito interessante para a competição, as competições que a gente vai disputar. Então, efetivamente, a partir de sexta-feira, nós já começamos a trabalhar nisso. A ideia é contratar em todos os setores, defesa, meio campo, ataque. Claro que nós não vamos a contratar de forma aleatória, isso tem sido um trabalho muito que a gente tem feito com muito equilíbrio a partir de sexta-feira, e já vinha sendo feito pelo clube, que tem um departamento de análise também muito atuante e de mercado. Então, a gente entrou nesse processo e está trabalhando aí dioturnamente para que a gente possa qualificar o máximo possível o nosso elenco, dentro das nossas necessidades, dentro da nossa condição orçamentária, isso é importante também, e a gente montar realmente uma equipe competitiva. E o meu conhecimento de mercado agregado a tudo que o clube já tem, eu tenho certeza que vai ajudar muito nessa montagem. Boa tarde, Chamusca, Camila Carelli, Rádio Globo, CBN. Queria saber, Chamusca, qual o maior desafio na tua concepção para o Botafogo retornar à Série A na próxima temporada, para conseguir esse acesso que eu imagino seja o seu objetivo ao assumir o Botafogo? É uma reformulação total no elenco? É a questão financeira? É uma questão de gestão? Qual é a prioridade? Qual é o maior desafio que você vai enfrentar nesse momento assumindo o Botafogo para levar o Glorioso de volta à primeira divisão? Obrigada. Camila, boa tarde. O desafio é tudo que você falou, na verdade, na pergunta. É adequar o orçamento do clube a um elenco competitivo, contratação de bons jogadores, e é uma mescla, na verdade, né, daquilo que a gente quer. É ter um time bem montado, com boas peças, muito equilibrado, e em todos os setores, mas dentro da condição que o clube tem e que vai nos proporcionar. Talvez, eu tenho certeza que um dos motivos de eu estar aqui hoje no Botafogo é a gente ter um bom conhecimento de mercado e que possa utilizar para poder montar bem dentro da nossa condição, que é uma condição, inclusive, quando comecei a conversar com o Freela, uma das motivações que fez com que eu aceitasse a proposta, além da história da grandeza do clube, é a questão de investimento na montagem. Acho que a gente vai ter uma boa condição para montar uma boa equipe, que isso é primordial no trabalho de qualquer treinador. Boa tarde, Chamusca. Thiago Veras, da Rádio Tupi. Seja bem-vindo. O Botafogo teve o seu terceiro rebaixamento, então já jogou a Série B em outras oportunidades. Mas principalmente para um clube grande, qual é a principal diferença de Série A para a Série B? O que tem que ser feito de essencial na competição para o Botafogo voltar à primeira divisão em 2022? Eu acho que... Thiago, né? Boa tarde, Thiago. Eu acho que eu já falei em outras respostas, né? A Série B é uma competição muito diferente da Série A, principalmente nas questões logísticas, né? Calendário também. E,
tem suas peculiaridades, a gente tem que estar muito, muito atento à questão de logística, mas é uma competição onde, pela experiência que eu tenho das competições que eu já disputei, que é um nível de competitividade muito grande e sempre muito nivelada. Então, o desafio nosso é montar uma equipe onde a gente possa ter um elenco qualificado, porque as logísticas são muito complicadas, você viaja muito, os jogos são muito próximos, você tem pouco tempo de recuperação. Então, a estrutura do clube que o Botafogo oferece vai ser muito importante na recuperação dos atletas, na avaliação de fadiga, em todos esses aspectos que são fundamentais para o trabalho do treinador. Então, a nossa expectativa é aproveitar o melhor possível da estrutura do clube e de todos os seus departamentos, nutrição, fisiologia, fisioterapia, departamento médico, análise de desempenho, e com a experiência e conhecimento que eu tenho da Série B, a gente poder agregar mais ainda para fazer uma competição de alto nível. Chamusca, Diego Tirri, Super Rádio Brasil. Chamusca, eu queria que você fizesse um prognóstico, um panorama daquilo que você está imaginando dessa Série B. Eu sei que a competição começa só em maio, mas me parece que vai ser a Série B mais competitiva da história dessa competição, com a presença do Cruzeiro, com o Vasco iminentemente rebaixado, o Goiás, Coritiba, o próprio Botafogo, Ponte Preta, Guarani. Como é que você está vendo esse cenário para a disputa da Série B em 2021, com o Botafogo passando por essa grande reformulação? Obrigado. Diego, o cenário prognóstico é o seguinte: nós temos, a pergunta foi boa, e até me deu uma deixa aqui para a gente colocar o seguinte: nós temos a Série B como a nossa principal meta, mas nós temos etapas até chegar à Série B. A primeira delas é a montagem, né? Que são a contratação dos jogadores, uma reformulação considerável de elenco. Temos aí, batendo na porta, o Campeonato Carioca iniciando. Então, a etapa de construção ela vai ser muito importante. Depois, com o carro andando já, nós vamos ter que estabelecer e dar uma mecânica, um padrão à equipe. Não é nada de anormal dentro da nossa realidade de calendário, que eu já venho vivendo há vários anos, e isso a gente vai fazer. Depois que a gente conseguir montar e dar uma mecânica e um padrão, a gente começar a colher, que é o momento da performance. Então, a gente vai ter que passar por essas etapas, até chegar à fase aguda, os momentos em relação à Série B, que eu vejo como uma das competições, esse ano, mais difíceis dos últimos anos. Pelo número de clubes que tem camisa, que tem tradição, que tem estrutura, que tem investimento, se eu não me engano, são 6 campeões brasileiros que estão inseridos dentro da competição. Isso é uma demonstração do quanto vai ser difícil. Então, a gente vai precisar acertar o tiro na nossa montagem, a gente vai precisar ter um olhar muito apurado no encaixe das características dos jogadores para montar a equipe. A gente vai precisar utilizar muito bem o tempo para que a gente possa construir essa mecânica e depois, junto com diretoria, atletas e torcida, principalmente, a gente se unir em prol do principal objetivo. Uma situação que eu acho que ela aconteceu em todos os clubes onde eu consegui ter êxito e consegui ter acesso e conquistar títulos. Foi a união de todas as partes que são mais importantes no clube. Diretoria, comissão técnica, atletas e, principalmente, a energia da torcida. Porque sem um torcedor, a gente não consegue. Mesmo nesse momento de pandemia, que a gente não tem um torcedor presente no estádio, mas a energia e a participação do torcedor vai ser fundamental, ajudando o clube, se associando, fazendo tudo possível para que a gente possa montar a melhor equipe e que a gente possa entregar o máximo que a gente puder, que a gente vai precisar pelo nível da competição.
Bem-vindo ao Botafogo, Chamusca, boa sorte na condução do seu trabalho. Sou Rodrigo Cerqueira, produtor da TV Globo. Eu gostaria de saber qual o planejamento que você deve fazer com relação à manutenção e montagem de elenco, considerando o Botafogo é um dos grandes do futebol brasileiro, e diferentemente de alguns acessos que você conseguiu em outras oportunidades com equipes de menor investimento, e então adequando essas necessidades à expectativa da torcida, da diretoria, para que o Botafogo volte para a Série A de uma maneira contundente e que tenha um elenco eficiente até para a sequência do trabalho. Obrigado. Bom, Rodrigo, boa tarde. É otimizar, principalmente em relação à questão financeira, o máximo possível. E aí a gente vai ter que ser muito certeiro nas contratações, a gente vai ter um planejamento inicial, análise de mercado ela é permanente, a gente vai iniciar, mas vai continuar analisando o mercado, porque ainda tem um período a construir antes de começar a Série B. E eu me sinto assim muito bem adaptado, porque o investimento que o Botafogo vai fazer para a temporada, ele é muito parecido, por exemplo, com o investimento que nós conseguimos o acesso no Ceará. O investimento que nós conseguimos o acesso no Cuiabá, em relação à parte orçamentária. Então, eu tô muito adaptado a esse tipo de situação. Eu acho que isso vai nos ajudar bastante para a sequência da temporada. Muito boa tarde, Chamusca. Aqui é o Thales Teixeira, do Sport News Mundo. Chamusca, eu queria saber de você o que o torcedor botafoguense pode esperar do time sob o seu comando. Vai ser um time mais reativo, que vai reagir ao adversário, ou vai ser um time que propõe mais o jogo? O que você vai esperar para ver quais peças vão permanecer no elenco para você poder definir essa questão da equipe do Botafogo? Muito obrigado. Thales, eu falo muito a palavra equilíbrio, que eu acho que as boas equipes são as equipes que são bem equilibradas. Claro que quando você monta um elenco, e a gente vai ter condição de vão ter alguns atletas remanescentes, a gente tem alguns atletas jovens, a gente vai contratar alguns atletas que são experientes. Então, nessa mescla, a gente vai trabalhar as fases que são importantes no jogo. É importante a gente ter característica de transição, porque em determinados jogos a gente vai enfrentar adversários que vão propor, em alguns momentos, futebol é um jogo de ação e reação, quando o adversário está propondo, eu preciso estar com a minha equipe treinada para transitar, para jogar em contra-ataque, para ser vertical, quando a gente recupera a bola. Vão ter jogos que a gente vai ter que ser o protagonista e jogar e ter mecânica de construção, enfrentando em alguns momentos um adversário com os 11 jogadores atrás da linha da bola, e você vai ter que conseguir entrar e ter uma boa transição defensiva, porque geralmente quem joga com muitos jogadores atrás da linha da bola tem sempre muita transição, então você vai ter que estar treinado para isso. O que eu faço na maioria das minhas equipes é equilibrar, trabalhar as fases do jogo, fase ofensiva, fase defensiva, trabalhar as transições, a transição defensiva, o que a equipe vai fazer quando perder a bola, o que a equipe vai fazer quando recuperar a bola em seu campo, e nas situações originadas de bola parada, está muito bem organizado. Eu trabalho bem essas 5 fases e a gente vai utilizar, dependendo da característica do jogo, da atmosfera, da característica do adversário e da nossa condição a cada jogo, que aí vai depender muito também de cada adversário que a gente vai enfrentar. Boa tarde, Marcelo, tudo bem? Aqui é Gilmar Machado, do canal Opinião Play. Boa sorte aí na sua trajetória com o Botafogo. Bom, Marcelo, você vai ser o primeiro comandante da equipe nessa que se pressupõe ser uma mudança, um novo paradigma na gestão do Botafogo. Eu gostaria de saber o que você espera em relação aos gestores do Botafogo
na montagem e no desenvolvimento da equipe alvinegra. Obrigado. Boa tarde, Gilmar. Quando eu fui procurado pelo Freeland, pela diretoria, com aval, claro, do presidente, foi me apresentado um projeto de reestruturação em todos os departamentos do clube. E um dos motivos de eu ter aceitado o convite foi essa reestruturação e esse projeto que foi apresentado. Então, eu venho com uma tranquilidade absurda, diríamos assim, em relação à condição que a gente vai ter para trabalhar e a nova formatação que o clube quer dar ao Botafogo. Então, eu estou muito tranquilo em relação a isso e é dentro dessa perspectiva que a gente está trabalhando e vai trabalhar. Boa tarde, Chamusca. Aqui é Taiwan do GE. Bem-vindo ao Rio e boa sorte no Botafogo. A minha pergunta é sobre o projeto que o clube apresentou a você para aceitar essa negociação. Um dos grandes problemas do Botafogo na última temporada foi a instabilidade do cargo que você vai ocupar, né? Foram 5 técnicos diferentes ao longo de 2020. Entrou uma nova diretoria com a promessa de profissionalizar a gestão, as decisões do departamento de futebol, do clube como um todo, e isso passa pelo seu cargo. Então, eu queria saber o que foi apresentado a você para aceitar vir ao Botafogo disputar a próxima Série B e quais são as suas expectativas para um trabalho aqui no Rio de Janeiro, não só no campeonato que vai chegar agora, mas a médio ou até longo prazo, por favor. Boa tarde. O que me motivou foi o projeto do clube e o momento que o clube está vivendo. Eu não costumo levar muito em consideração determinadas estatísticas, porque eu analiso muito o que o clube vai me oferecer, a condição de montagem, a condição de funcionamento de dia a dia. Isso para mim é fundamental, a seriedade das pessoas que estão à frente do projeto. Então, isso de fato que foi analisado quando houve o contato do Botafogo comigo. Eu estou em menos de 24 horas de trabalho dentro do clube, que eu já venho trabalhando desde sexta-feira, na verdade, de forma virtual, por telefone, mas eu estou muito satisfeito com o que eu encontrei aqui, com a estrutura, com o compromisso das pessoas aqui que trabalham no dia a dia do clube, a seriedade do projeto, e tenho certeza que a gente tem tudo para fazer uma grande parceria. Olá, pessoal, boa tarde. Álvaro Loureiro, do Sportsville. Chamusca, seja bem-vindo em primeiro lugar, boa sorte no novo projeto. Eu queria te ouvir sobre a expectativa pela primeira vez disputando o Campeonato Carioca e o que você, baiano de nascimento, pensa sobre a tradição e o charme desse estadual. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Boa tarde. A minha expectativa é extremamente positiva. Eu vou ter uma grande oportunidade. É uma competição que eu sempre tive muita vontade de participar. E eu vou ter a oportunidade de participar do Campeonato Carioca, que sempre foi muito charmoso, e acho que todos nós, principalmente na nossa região, no Nordeste, eu sou de Salvador, né? Mas trabalhei já em vários estados, trabalhei em Pernambuco, trabalhei em Alagoas, trabalhei muito tempo no Ceará, então eu conheço muito bem a nossa região, sempre tem um olhar muito diferenciado ao Campeonato Carioca, por esse charme, os jogos no Maracanã, os confrontos, os clássicos. E eu estou extremamente motivado, porque agora eu estou inserido dentro desse contexto. Eu vou ter a oportunidade de colocar o meu nome na história dessa competição. E tenho a certeza que a minha motivação é de fazer uma grande competição, um bom campeonato, deixar uma imagem muito positiva para o nosso torcedor e para que a gente também possa fortalecer a nossa confiança para a sequência da temporada. Mas é um orgulho estar tendo essa oportunidade. Para mim é crescimento profissional, para mim é oportunidade, e vou encarar com a maior disposição possível, quero deixar o meu nome na história dessa competição, que é uma competição tão importante no cenário brasileiro.
Olá, Chamusca, canal Fabiano Bandeira. Nos últimos anos, há uma cobrança muito forte, também por parte da torcida, com relação à evolução do Botafogo na estrutura física. O clube que hoje tem o campo anexo do estádio Nilton Santos como centro de treinamentos. Como você pode também influenciar neste extracampo para que o clube evolua nesta parte e como a falta de estrutura adequada pode influenciar no seu trabalho? O que fazer como medida paliativa para que o Botafogo não sinta tanto a falta de estrutura e para que tenha um acesso para a Série A já para o próximo ano? Um abraço. Boa tarde, Fabiano. Fabiano, eu acho que um dos motivos que me fez aceitar o convite é porque o Botafogo tem uma estrutura adequada. O Botafogo tem uma boa estrutura. Todos os departamentos funcionam muito bem. Hoje eu cheguei de manhã no clube, já visitei, praticamente conheci toda a estrutura. O clube tem a condição que a gente precisa para realizar o trabalho, mas existe uma mobilização interna nesse momento para que essa estrutura seja melhorada em vários setores. E foi um dos motivos também, quando nós conversamos, que me motivou. Em todos os clubes onde passei, eu consegui deixar algum legado estrutural e um legado também de mentalidade, legado de em relação à parte financeira, quando a gente utiliza jogadores de base e o clube tem um retorno de investimento. Então, eu espero que no Botafogo não seja diferente das equipes que passei. Mas tenho visto, durante o dia que passei aqui, a intenção do presidente, da diretoria, em melhorar aquilo que já funciona e funciona bem, no meu ponto de vista. A gente tem condição, com o que a gente tem hoje no Botafogo, de realizar um bom trabalho. Mas, sem dúvida, futebol a gente tem que estar sempre evoluindo, melhorando, construindo, buscando tecnologia, buscando melhorar o dia a dia, dando cada vez mais condição de informação para o treinador, para que ele possa tomar as decisões com embasamento maior. E o Botafogo tem vários projetos que estão direcionados para isso que eu acabei de falar. Melhora de estrutura, melhora dos departamentos, e eu tenho certeza que, através da minha experiência, que eu já vou fazer só de carreira como treinador, agora em 2021 eu faço 27 anos de carreira, tramitei em várias áreas diferentes, eu acho que eu tenho muito a agregar ao clube, e é dessa forma que eu estou pensando, juntando as forças com a capacidade de liderança do presidente, capacidade de gestão do Eduardo, a gente poder juntar tudo isso e fazer um grande trabalho. Boa tarde, Chamusca. Wellington Arruda falando com você. Seja bem-vindo ao Botafogo e muito sucesso nessa nova trajetória no clube. Chamusca, você chega num momento de muita mudança no Botafogo. No Botafogo, com uma mudança de gestão, né, tentativa de profissionalização do clube. E você chegou a recusar algumas ofertas anteriormente e acabou aceitando essa proposta do Botafogo para ser o novo comandante da equipe na Série B. Você tem alcunha aí de rei dos acessos e tudo mais. Queria saber de você qual é o tamanho do desafio para o treinador Marcelo Chamusca em assumir o Botafogo nesse momento de reconstrução do clube. Por mais que você já tenha treinado grandes equipes, né, tenha êxito em outros grandes trabalhos que você já realizou, mas qual o tamanho do desafio em comandar o Botafogo nesse momento na sua carreira? Um grande abraço e sucesso no comando do Botafogo. Boa tarde, Wellington. O tamanho do desafio ele é imenso. A visibilidade e a oportunidade é proporcional. E o que me seduziu a aceitar a proposta do Botafogo foi o momento de reestruturação em todos os setores que o clube vai viver e já está vivendo. Então, é dessa forma que nós encaramos. Estou chegando num momento importante do clube, mas onde a gente tem toda a condição de agregar a esse momento para que a gente possa fazer uma grande temporada e que o Botafogo possa voltar a vencer, voltar a dar alegrias ao seu torcedor, que eu acho que é o objetivo principal do futebol. Portanto, o técnico Marcelo Chamusca
apresentado oficialmente ao Botafogo. Obrigado aos torcedores, aos colegas de imprensa que acompanharão ao vivo na Botafogo TV. Obrigado ao presidente do SESI Melo, Eduardo Freeland, nosso diretor de futebol. E o professor Chamusca fazendo jus ao que ele falou de trabalhar dia e noite. Já vai acompanhar o treino agora e fica para acompanhar também a partida de logo mais entre Botafogo e São Paulo. Obrigado e até a próxima transmissão. Perfeito, obrigado.